gente. Anda de volta, otário amigo. Quer dizer, anda toda a gente a mandar os refugiados embora e aquilo que tu fazes é trazer um refugiado para casa. Mas que passou pelas ventas para dar amigo? Olha, nós ainda achávamos que tu estavas a fazer isto que era para conquistar os teus fãs, não. Quer dizer, merda! Estás a ouvir o caralho! Estás a ouvir? Naião! Basão! Parleiro! Olha lá! Olha lá!